Então, eu fazendo essa transmissão, gostaria se vocês quisessem comentar alguma coisa. Será que é melhor ela deitada assim ou é melhor em pé? Acho que é melhor deitada, né? Pode ir, aparece aí, pessoal. Pode comentar. Eu vou dar um salve aqui, ó. E aí, se vocês quiserem comentar alguma coisa, pode comentar. Pior que ninguém quer aparecer. No meu canal eu fico assim, né? Prestando atenção assim, que não é sempre que faz tanto sucesso, né? Mas eu vou observando, igual agora, eu percebi que tá. Como é que fala? Tá. Ai, meu Deus. Um minutinho só que eu vou pegar meu outro celular aqui. Já vem, tá? Esse aqui é o celular que eu. É o celular que eu faço os meus vídeos. Entendeu? Só que o problema é que conectar o Wi-Fi nesse meu celular. Esse aqui é o meu celular novo. Deixa eu ver aqui. Pra vocês terem noção, gente, que eu vou salvar aqui e deixar aqui, tá? Você tem noção aqui das coisas, né? Meu Wi-Fi aqui cai e fica uma meleca. Aqui, eu ao vivo, ó. Estou ao vivo agora. Como vocês podem ver, né? A situação. Aí aqui eu vou colocar para salvar. Pera aí. Vocês podem ver, gente, que meu canal ele mudou, né?